São Paulo, linda e formosa, imenso jardim de sonhos. Umas vezes perigosa com atrativos medonhos, mas eterna sedutora, companheira, protetora que sabe estender a mão para receber migrantes das regiões mais distantes e lhes dar trabalho e pão. Pessoas do mundo inteiro vêm em ti buscar abrigo, e para cada forasteiro sempre tens um ombro amigo, pois acolhes gente pura, gente cheia de amargura, gente que acerta e que erra, gente de rara bondade que fez São Paulo a cidade mais eclética da terra. Pareces impiedosa, madrasta sem coração, porém com mão generosa acolhes turco, alemão, paraguaio, português, italiano, chinês, argentino, coreano e outras dezenas de raças que vivem felizes graças ao carinho paulistano. Meu nome é Manuel Moreira de Oliveira Rolim Rufino Júnior. Me chamam Moreira de Acopiara, justamente porque eu nasci na cidadezinha de Acopiara, que é uma cidade muito pequena no interior do Ceará, lá no sertão. E moro aqui em São Paulo já desde 1984. Sem opção de trabalho no Nordeste, em Acopiara, depois que meu pai faleceu, eu com 20 anos, tinha uns parentes aqui, amigos que vinham para cá, aí eu resolvi vir também para São Paulo para aventurar, né? Procurar um melhor estilo de vida, um melhor meio para conseguir a sobrevivência, conseguir um trabalho, destino comum de milhões de nordestinos. Eu me adaptei fácil, eu cheguei aqui no mês de julho, muito frio ainda, mas fui bem acolhido e, como você sabe, São Paulo é a maior cidade nordestina do Brasil. Encontrei muitos nordestinos e não senti muita dificuldade não. Me adaptei muito fácil e gostei muito, estou gostando até hoje. Falam de preconceito, nunca, não sei o que é isso. Graças a Deus nunca passei por preconceito, porque acho que o preconceito está no outro, não na gente. Como eu disse há pouco, São Paulo é a maior cidade nordestina do Brasil. Né? E, por exemplo, nós estamos no CTN. Aqui você tem de tudo, né? Tem a comida típica nordestina, tem a cantoria, tem o cordel, tem as tradições. Isso aqui é uma representação do Nordeste, igual a Feira de São Cristóvão no Rio de Janeiro. Além do CTN, o Parque do Ibirapuera, Avenida Paulista, e o Centro Velho de São Paulo, que é um museu a céu aberto. Um museu a céu aberto. Né? Tudo aquilo ali me agrada muito. Gosto muito de andar por ali. Sim, mas não agora. Eu acho que quando eu tiver mais estrutura, eu tenho um pedacinho de terra lá, tem herança. E eu quero ainda terminar os meus dias lá no Nordeste. Com toda certeza, eu não seria o Moreira de Acopiara que sou hoje, se eu estivesse lá em Acopiara. Quando a gente muda, vai com desejo de vencer, de crescer, e foi isso que aconteceu comigo. São Paulo, bela e formosa, imenso jardim de sonhos, umas vezes perigosa com atrativos medonhos, mas eterna sedutora, gigantesca, protetora, que sabe estender a mão para receber migrantes das regiões mais distantes e lhes dá trabalho e pão. Pareces impiedosa, madrasta sem coração, porém com mão generosa acolhes turco, alemão, paraguaio, português, italiano, chinês, argentino, coreano e outras dezenas de raças que vivem felizes graças ao carinho paulistano.